Eu ainda me lembro da primeira vez que eu assisti esse filme e foi uma mistura de sentimentos, de estranheza, de angústia, alívio e muitas reflexões nos dias seguintes. Eu sou a Nanda e hoje vou te contar tudo sobre a estética de melancolia. Lars von Trier é um dos meus diretores favoritos. Ele marcou minha adolescência quando eu assisti Dançando no Escuro. Esse é um filme super impactante e que me trouxe uma sensação igualmente peculiar. Aliás, o cinema do Lars von Trier tem disso, de deixar a gente desconfortável e curioso ao mesmo tempo. O Lars tem uma coisa muito artística, uma intensa preocupação com o visual e que aqui em Melancolia contribui muito para a experiência, principalmente a trilha sonora que deveria ser reconhecida como uma música romântica, Tristão e Isolda de Richard Wagner. Só que aqui ela se torna extremamente deprimente, justamente pela forma como Lars aplica no filme. Melancolia segue duas irmãs que têm uma relação distante e que têm reações totalmente distintas ao saberem que o fim do mundo está próximo. O filme se passa em duas partes. A primeira, que é a festa caótica do casamento da Justine, interpretada pela Kirsten Dunst, enquanto a outra é mais voltada para Claire, que é interpretada pela Charlotte Gainsbourg. Essa segunda parte já está ali às vésperas da colisão do planeta Melancolia com a Terra e que vai exterminar todo mundo. Já que a gente vai falar de estética, algo marcante em Melancolia é a fotografia e que jamais poderia ficar de fora num dos filmes mais íntimos do Lars von Trier. A Justine é uma mulher deprimida e a câmera captura todos os passos dela num estilo predominantemente documental nos ombros do diretor de fotografia, Manuel Alberto Claro. A câmera toma ação e age como se fosse parte do elenco no melhor estilo Dogma 95. Se você nunca assistiu Melancolia, você vai se surpreender com a atuação da Kirsten Dunst. Se você quiser saber de outras atuações marcantes dela, eu preparei uma lista de filmes imperdíveis que tá bem aqui no canal, só clicar nos cards e conferir quando você terminar de ver esse vídeo aqui. O Manuel se descreve como alguém atento aos locais reais, físicos. E dentro disso ele tenta criar o melhor espaço possível para os atores, sendo visualmente expressivo. Nem sempre o resultado, tecnicamente falando, é dos melhores, mas é emocionalmente muito bom. Ele gosta desse processo de filmar, de chegar a algum lugar e se adapta muito facilmente. Ele é um diretor de fotografia que não costuma planejar as cenas. O processo dele é muito orgânico. E segundo ele, foi exatamente esse o caso em Melancolia, onde a ideia do Lars era que a câmera reagisse aos atores como se ela não tivesse ideia do que iria acontecer. A reação, assim como a nossa, às vezes surge com algum atraso. Isso é uma coisa assim, incomum. Às vezes a gente perde algumas falas, não consegue captar todo esse diálogo. Mas era justamente isso que o Lars von Trier queria. Pro Lars, a gente não precisa ouvir tudo, nem entender tudo que está sendo dito. Essa é uma abordagem diferente da maioria dos diretores. Se por um lado a gente tem uma atmosfera instável de documentário, por outro, os enquadramentos são bem distantes, a gente tem tomadas aéreas bem separadas, bem assim, impessoal. O Manuel Alberto Claro diz que esse é um momento muito interessante na filmografia do Lars, porque ele consegue misturar o estilo mais formal do trabalho dele nos anos 80 com as técnicas do período do Dogma 95, conseguindo extrair o melhor dos dois lados. Você é um apaixonado pelo visual dos filmes? Se você quer continuar a explorar esse tema, eu vou deixar na tela final aqui do vídeo uma playlist exclusiva com todos os vídeos sobre a estética dos filmes. O diretor de fotografia explica que em Melancolia a câmera se aproxima intensamente nos momentos psicológicos, que é quando as coisas estão acontecendo entre as pessoas. Mas tem também outros momentos que são muito elevados, que a gente é levado a contemplar o planeta ou uma paisagem. Durante as filmagens, o Lars chamou esses momentos de momentos Wagner, onde a música do Richard Wagner teria um papel super importante. E é justamente essa dualidade entre as cenas íntimas, quando a gente se sente assim no meio das coisas, e as cenas contemplativas que tornam o filme tão grandioso. No set, o Lars colocou músicas do Wagner para tocar o tempo todo. E isso teve um impacto profundo de maneiras diferentes nas pessoas. Enquanto alguns se emocionaram muito,
Outros acharam a dimensão da música assim trágica, épica e meio irritante. Melancolia se destaca pela intensidade do amarelo na primeira parte, misturado com tons de marrom, ocre e laranja. O amarelo da iluminação é excessivo, é quase nauseante. Enquanto que na segunda parte, a iluminação adota uma abordagem mais neutra. A paleta de cores aqui é bem contrastante. Na primeira parte, a gente tem muitas cenas noturnas, além daquela no iniciozinho, quando a Justine está chegando na casa com a limusine. E na segunda parte, a gente tem muitas sequências diurnas, banhadas pelo sol, cenas externas, tem parque, tem floresta. Na primeira parte também a gente tem muitos atores, tem sempre alguma coisa acontecendo, vozes, atividades em segundo plano, muita energia. Na segunda parte o elenco é bem reduzido, o filme é bem intimista, a luz é mais natural, fria. Mas antes de continuar, eu quero te pedir para você clicar aí no botão de inscrição. Assim você me incentiva a criar mais vídeos como esse e contribui ativamente para o crescimento do canal. A mansão escolhida para abrigar o casamento que acontece em Melancolia foi a Tjolöholm, localizada na Suécia, a meia hora ao sul de Gotemburgo. O diretor Lars von Trier tinha como inspiração inicial o visual do filme francês O Ano Passado em Marienbad, mas foi o local escolhido que se tornou a referência principal. O diretor de fotografia, Manuel Alberto Claro, conta que as árvores foram importantes para a conexão entre essas duas obras. Quando Lars viu a mansão, o vínculo foi natural e a equipe percebeu que eles poderiam prestar essa homenagem ao título francês. A mansão sueca é incrível, foi construída por James Frederick Dickson, um importador francês podre de rico. É um palácio dos sonhos de um magnata que nunca chegou a viver lá porque morreu envenenado antes do castelo ser concluído. Ele tem uma arquitetura suntuosa, um cenário natural cheio de árvores imponentes. A mansão de Tjolöholm ofereceu o ambiente perfeito para a história de Melancolia, onde a beleza e a tragédia se misturam. Melancolia é um filme que me marcou muito. Toda vez que eu assisto, eu vejo alguma coisa de diferente, as emoções e os sentimentos voltam como se fosse a primeira vez. Lars von Trier conseguiu criar uma obra atemporal sobre o fim do mundo, onde ele explora os aspectos mais profundos da condição humana. Se esse filme também te emociona, compartilhe com outras pessoas que também gostam de Melancolia. Se inscreve aqui no canal. Assim você ajuda a espalhar a palavra da estética dos filmes. Obrigada por assistir e bons filmes!